aqui da Mãe com o Gabriel Henrique e estamos aqui para mais um vídeo sobre casa de vocês. E vocês sabem o que está esperando? É nada mais, nada menos do que massinha caseira. Se vocês querem ver a gente fazendo a massinha de modelar caseira, vocês têm que deixar o like, se inscrever no canal. Vai assistir? Não. Primeiro você tem que deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum dos vídeos novos. Então chega de enrolação, bora pro vídeo. Tchau, tchau. E bora pro vídeo. E tchau. A gente veio aqui pra sala, né? Mas deixa essa parte. Então vamos começar o vídeo. Tchau. Primeiro a gente precisa... É tudo? Tem tudo. O Rick já... É o trigo. Trigo. Sal. Agora o sal. Uma xícara de sal. Tudo. Agora o quê? Agora mexe. Mexe? É tão legal de... Posso mexer com a mão depois? Depois é pra mexer com a mão? Sim. Nossa mão vai ficar melecada. É. E agora coloca água. A gente botou o azeite, né? Que uma colher de azeite. Tudo? Tudo? Tudo. Tudo. Que meleca. É. Agora mexer com a mão? Vai mexendo, bem devagarinho. E depois a parte de mexer com a mão? Sim. Eu falei isso com um vídeo, né? Esse mexer. Aqui não é comida. Tem que mexer bastante. Ai, que meleca. Até virar essa? Até virar uma massinha. Então, galera, a massa eu acho que tá pronta, né? Vai mexendo. Eu vou fazer uma minhoca. Eu também. Isso aqui é massa de pão, mas muito salgada. Eu botei a língua. Não, acho que eu vou cortar agora. Pra dar um pedaço da minhoca pro Henrique. E eu também. Aí, Henrique. Oh, toma, mão. Não, não quero. Toma, minhoca. E toma. Agora faz quatro bolinhas. Tá, deixa eu... Pra gente colocar o corante pra dar cor. Só tô fazendo a primeira. Ui, que difícil. Já fiz uma. Pega mais. Mas essa massinha vai ser pequena, mãe. Já tô fazendo. Não. Divide em quatro partes iguais. Toma. Uma. Eu já fiz uma, duas, três. Agora. Mais uma? Hã? Tudo. Não assim, pequenininho. Parece sangue, né, mãe? Parece? Parece uma! Vou pingar mais. Parece uma! Agora amassa bastante até ficar bem vermelha a massinha. E a do Henrique tem que ficar bem marrom. Tá bom, Henrique? Agora é só amassar. Parece sangue de... E parece um tronco. A gente tá botando muito colante. Eita. Só mais um. Olha como ficou minha massinha. Olha como ficou de verde. Agora eu vou fazer amarelo. Verde. Não pode? Deixa eu abrir aqui. Mas já tem amarelo. Olha o barulhinho. Olha o amarelo. Assim. Tá mais um pouquinho. Peguei.
lavar minha mão? É, vou ter que lavar, mas a gente conseguiu fazer todas as cores qual cor? Vem, amarelo. É, de mas... novo. Encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Aê, um abraço.